Então, eu tô com medo de... Ó, tem um abridor aqui pra sair o fogo. Só que, mano, meu medo é ligar e o fogo ir pra frente. Entendeu? Mas vou ligar aqui. Ó, lenha. Tem que quebrar a lenha? Ou bota a lenha inteira? Vamos pegar umas 10 aqui. O Capitão América, ele abre aqui, né? Igual um cu, né? Tá, vamos pegar umas 5 então. Isso aqui eu nunca vi na minha vida, não. É a primeira live que eu vou ver que o cara vai ligar uma lenha. Isso aqui é coisa de outro mundo, tá? Estamos inovando nas lives, hein? Aqui, ó. 1, 2, 3. Isso aqui, gente, é o streamer do ano. E caralho. Let's party! Que porra foi essa que o som falou? A caixa de som falou? A caixa de som falou comigo? Aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5. 5 lenhas, já tá bom? 5 lenha? 6, 7. Aqui, gente, é só pra dar o climinha. Ó, 7 lenhas. Cinco tá bom, 7 tá bom. Bota lá na... Então, mas pelo que eu vi, o cara tem que quebrar, velho. A lenha não pode ser o toroço assim, inteiro, o redondão. Mas aí eu vou quebrar como? Com a faca? Eu só tenho a faca de pão aqui. Tem que... É você pegar um pouco de azeite e um pouco de óleo, esparramar aqui dentro, aqui também, Ah, aí e quebra seguir madeira. o mesmo procedimento. Porém, nessa pousada que eu tô, não tem azeite nem óleo. Então vamos lá. Vixe Maria. Não tem azeite nem óleo, cara. Coloco aqui o papel higiênico aqui Ô, mas o dentro. dele lá tem uma grade pra fechar, pô. Coloquei já algumas madeiras. E aí que vem um segredinho. E a minha grade Tem que ter aqui? várias madeirinhas já dessa pequenininha. Acabei tirando da própria madeira que tem aqui, ó. Ixi, Então esse mano. pedacinho eu vou, ó, tiro fora. Posso torcer aqui para tirar, para quebrar. E assim eu fiz com algumas que tinha aqui, ó. Então eu venho e coloco em cima do papel higiênico esses pedacinhos que eles que vão sustentar o fogo depois de já ter pego do papel higiênico, tá? Ele fez a casinha, ó. Olha lá, que Eu bonitinho. termino a minha casinha aqui. Olha lá. Olha lá que fofo, gente. Olha lá que bonitinho. Ele fez todo um esquema, ó. Fósforo normal. Fósforo normal? Ixi, não tem nem fósforo aqui, cara. Eu ia ter que trazer o fogo no papel higiênico. Caralho, cara. Tem que trazer correndo o fogo sem apagar. Da cozinha até aqui. O cabelo dele tá até penteado, cara. Aí que é o problema, gente. A estrutura dele tá melhor. Acho que não vai dar não, cara. Aí aqui, ó, vocês podem ver que o papel higiênico começa a pegar fogo, ó. Ah, que Ele começa a bonitinho. passar pra ripinha de madeira. Oh, meu Deus. Começa a fumaça sair aqui da lareira. Oh, meu Deus E do você céu. pode esperar aqui mais alguns minutinhos que o fogo ele vai Oh, que tá bem alto. amorzinho. Quando o fogo pegar legal, eu volto. Nem preciso esperar não o fogo pegar legal, que ele acabou de pegar. Então, ó, 3 minutos de meu vídeo Deus. você já vê o fogo legal aqui pegando.
E aqui, caso você queira Oh, meu reabastecer, tudo bem. Deus. Você viu que eu não usei azeite, não usei óleo também. Ele não usou E é o nada. suficiente para pegar o fogo aqui Ele naquelas não usou fibrinhas e elas que nada. vão sustentar. Caso eu queira continuar fazendo minha fogueirinha, tudo bem. Então, tá aí Meu a dica. Deus. Nesse caso, é só eu fechar minha grade aqui Essa madeira dele é de confete, pô. Ele botou aí, já e pegou, ele tá botando curtir o folha de... fogo. Ah, Valeu, e se não obrigado, te... galera. Calma aí, pausa aí, ô... Mas eu não tenho esse negócio pra fechar. Ó, meu machado aqui, ó. Ai, gente, não sei se vai dar certo não, hein? Tô achando que essa faca aqui não vai dar pra cortar, não. Tô achando que vai dar não, cara. Eu vou precisar do machado. Amanhã. Não vai dar não, rapaziada. Não tá dando pra cortar a madeira, cara. A madeira não... Será que esse toroço, esse tocão aqui acende se eu enrolar os papel? O cara fez como? Ele fez uma estrutura assim, né? Era tipo um funil. Sim. É, ele tira as cascas. Ele tirou com a mão? Ou ele tirou... Olha só! Tiramos um pedaço de casca. Tiramos outro pedaço. Não vem mais pra perto aqui não, pra mostrar? Pra rapaziada não? Aqui, Guilherme. Todas as cascas saem, aí eu queimo as cascas, certo? Não vem aqui não, pra não fazer sujeira? A câmera. Aqui, gente, ó. Aqui. Nutella demais. Cara, não tem machado na minha casa, velho. Quando que eu ia precisar do machado, pô? Eu não moro no meio do mato igual você não, que come cu de galinha não, filha da puta. Eu morei em São Paulo a vida inteira. Que isso, é retardado, cara? Você sabe que isso aqui é de plástico? Só tem faca de serra aqui, pô. Começou, retardo. Bistecone, cara, não usa essa lareira. Ela é apenas pra decoração. Pode ver que ela tá branquinha, cara. Branquinha. Não usa essa merda, cara. Tá calor, a fumaça vai sair, os vizinhos vão achar que essa merda dessa casa tá pegando fogo. Ninguém tá sabendo que você tá morando aí. Essa casa tava abandonada e do nada sai fumaça de um dia pro outro. Então não põe fogo nessa merda. E outra, para de falar de putaria, de prostituta. Ah, eu vou trazer prostituta. Para, cara. Pega mal, tá? É um toque que eu tô te dando. Abraço. Eu não vou trazer não, cara. Eu só tava falando que o... Caralho, mano. Mó Atreus esporro, mandou mano. R$6. Eu não vou Bisteca, trazer não, não faz cara. isso. Essas lenhas e essa lareira são apenas para decoração. Se alguma faísca do fogo fugir, pode começar a pegar fogo nos móveis. Agora eu tô com medo, cara. O Bisteca, eu acho melhor você não ligar a lareira. Tá todo mundo Porque se essa desmotivado. lareira for a gás, tu vai cagar essa lareira inteira com fogo. Acho Eu não- melhor você falar com o dono e perguntar como que liga. Aí Como depois que... você faz uma live bonitona com um vinho aí você liga a lareira, aí liga o Live Pix aí. Poxa, esse pessoal Só tá... que, cara, não liga essa lareira hoje não, velho. Você nem sabe como que liga. Você Mas, vai foder gente... essa lareira aí. Essa lareira parece até que é de MDF, trem, material vai esquisito. Que material é esse, pelo amor de Que Deus? isso, cara? Tá desfazendo a E minha outra, lareira? se for tu botar fogo, você não sabe se a chaminé tá entupida. Jesus amado, cara. Tem tanto problema assim, a lareira. Não dá pra fazer S3 nada. Real mandou E 6 agora? reais. Parabéns pela conquista, mano. Sou seu fã e sempre Pô. estarei com você, mano. Muito obrigado por tudo. Tamo junto, irmão. Obrigado também. Black434 mandou 6 reais. Sua Cara. lareira é a gás Antentenda Bisteca. Como que sabe que a lareira é a gás? Não tem nenhum gás aqui, pô. R$6. Cadê o gás da Tira lareira? essa Vamos enrolar aqui, igual o cara ensinou. Rola o papel higiênico. Pô, parece um cocô meu, cara, que eu fiz hoje. Ele tava desse estado aqui, assim. Aí, tipo, dessa grossura.
Eu vou ligar uma aqui só pra ver, cara. Só pra ver pra onde a fumaça vai. Nós vamos fazer uma casinha em volta dela, porque eu tô com medo. Tá todo mundo me deixando com medo mesmo. De dar uma merda aqui e eu já ser expulso aqui no meu primeiro dia. Eu tô aqui tem 3 dias, mais ou menos, eu acho. Não, hoje é o segundo dia, Guilherme? Ou é o terceiro? Terceiro dia que eu tô nessa casa. Só deu tempo pra dormir, não deu nem pra ver nada ainda. A piscina tá suja, não deu pra fazer nada ainda. Underline Heine Underline 027 mandou R$6. Fala, Underline. Coloca gasolina em você bistec e coloca fogo. Nossa, mano. Filha de uma puta aí, ó. Ó o filho de uma puta aí, gente. Ele tá achando que ele tá falando com a família depressiva dele. A família de rato dele, a família de corintiano. Falando aqui é com o homem, irmão. Fala, bisteca. Fala, irmão. Ô, meu amigo, manda um abraço aí pra minha amiga Beatriz, cara. Ela te ama, mano. Doida pra casar contigo, Um cara. abraço, Bia. Então dá uma chance pra ela aí, cara, por favor, mano. Ó, pode entrar no pente do pai, Bia, que eu vou te botar na chapa. Aqui, ó. Olha lá, gente. Dá espaço. Jesus. Meu Jesus amado. Pega um copo d'água lá, Guilherme. Deixa a água aí perto aí. Jesus amado. O fogo tá pegando mesmo. Meu Deus. Ó, a fumaça não tá vindo pra... A fumaça tá vindo pra frente. A fumaça tá vindo pra frente, caralho! Pega um abano aí, um abano, Guilherme. Pega um abano. Não, meu terno, porra! Pega um abano, viado. Ai, meu Deus! Cancela, cancela. Vamos cancela, viado. Jesus, que adrenalina, hein? Caramba, que adrenalina que eu senti, cara. Meu Deus do céu. Que adrenalina, cara. Caramba, eu vi minha vida passando diante dos meus olhos. Caraca, cara, que adrenalina. Que adrenalina do caralho, hein, rapaziada? Porra. Vocês sentiram, gente? A fumaça vindo pra frente, mano. Mano, muita fumaça, muito rápido. Que fumaceira é essa, cara? Isso aqui.